E meu atirador de facas. Ah, velho, não conseguia ficar parado ali. Matei. Eu tenho um pouco aqui também. Farm que eu. Ai! Embaixo, embaixo! Embaixo, tio, embaixo! Não sei, eu sim. Sim. Aonde? Senti embaixo, cara. É. Senti embaixo? O cara tava ali em cima, velho. Caralho, mano. Esse embaixo do tiozão. Acertei? Matou? Não. Ah, acertou. Matei um. Minha mina tá mais embaçada que meu óculos. Ah, velho! Caramba! Morreu, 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 morreu! Eu acertei dois times. Tem outro. Tem outro, tem outro, tem outro. Me revive e taca fogo nos caras. Revive do horror. Vira e atira ali. Atira do... Ah! Tava de funny, velho. Matei. Outra bomba. Vai, sai, sai, tio. Ah, ah, você meteu a cara na rushar, frente, velho. Aí eu tava trocando com o cara ali, viado. Dele. Ah, morria. Aponta pra mim aí, onde é que tá? Ela aqui, ó. Matou, velho. Por que subiram pra... Mata a mulher. Matamos todo mundo. Certeza? Matou ela? Certeza, certeza. Matou todo mundo. Agora me levanta. Ele distraiu comigo aqui embaixo. Tiozão, você meteu a cara na hora que eu fui jogar. Não, eu tava trocando com o cara, acertei um, passa agora eu mato.